Olá, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um Despertar Quântico na nossa IGTV e também no YouTube. Esse programa é um programa semanal, onde eu trago reflexões, insights, com o intuito de empoderar você dentro de um caminho de liberdade, dentro de um caminho de amorosidade, dentro de um caminho de empoderamento pessoal, de forma que você possa se conectar à sua melhor versão, podendo fazer as melhores escolhas e vivenciar as suas melhores experiências. Então vamos para a reflexão de hoje. Quando o medo tomar conta de você, convide os seus ideais de liberdade para te socorrer. Nada prospera no campo do medo a não ser aquilo que você tem medo. Olha, gente, eu confesso para vocês que eu estou muito impressionado com esse momento político que a gente está vivendo, né? O momento de uma eleição é um momento cívico muito importante das pessoas exercitarem a sua liberdade de expressão. Então é um momento dos contrários dialogarem, de pessoas de ideias diferentes, de percepção diferente, dialogarem. E isso não pode existir no campo do medo. O campo das ideias é um campo fértil para que a gente evolua. Então eu sou aquela pessoa que, se você me traz algo completamente diferente daquele que eu acredito, eu vou querer entender por que é que você pensa assim. Isso é o que nós devemos fazer. Então, o que eu tenho percebido ultimamente é que as pessoas estão se agredindo porque pensam diferentes. E a gente está criando um estado de medo. Eu tenho amigos meus, né, amigas minhas, que estão com medo de se expressar. Então, as pessoas com medo de expressar a sua religiosidade, de expressar a sua sexualidade, né, a sua, enfim, expressar os seus pontos de vista com medo de serem agredidas. E aí eu digo para você, isso não é, né, uma lógica democrática, né? Eu tenho sentido um clima que a gente está vivendo que me lembra as épocas de ditadura que eu presenciei, onde a gente vivia meio que de orelha em pé, porque era um regime de exceção. Então não permita que o medo faça parte, domine a sua vida. Se vier uma pessoa falando, olha, nós estamos sobre uma ameaça comunista, assim, por que é que você acha que está uma ameaça comunista? Por exemplo, eu teve algumas pessoas que me trouxeram isso e que eu questionei de forma tranquila e amorosa, que eu quero entender por que é que a pessoa pensa daquele jeito. E eu disse para a pessoa, olha, nós hoje temos o maior país comunista do mundo, que é a China, que transformou-se na maior economia de mercado. Eles perceberam que a dominação pelas armas é muito cara e complicada, é muito mais fácil dominar pelo mercado. Então a China hoje domina praticamente todos os mercados mundiais, é um capitalismo mais avançado que nós temos no mundo. A União Soviética, que era também uma república comunista, abandonou esse caminho há muito tempo. Então eu perguntei para a pessoa, me explique, de onde é que está vindo, onde é que existe digamos, um momento político para que a gente viva sob a ameaça de um comunismo? Isso é uma coisa palpável ou apenas uma imaginação? Alguém está propagando essa ideia de medo e aí você está se conectando com o medo e aí o que é que vai acontecer se você se conecta com a ideia de uma ditadura, né? Você vai terminar atraindo pessoas que têm essa vibração autoritária de fato, né? Então é muito importante que nesses momentos de eleição você se abra para expor as suas ideias, né? E se você está convivendo com pessoas que lhe agridem porque você pensa diferente, essas pessoas simplesmente estão fora do contexto. Isso não existe, né? Na verdade, a democracia ela é maturada no contraditório, que é exatamente você ouvir uma pessoa que pensa diferente. Com isso, você tende a subir, né? Porque tem coisas que você não viu a partir da visão do outro, né? Então, é exatamente essa lógica do debate respeitoso, gente. Nós não precisamos nos agredir porque pensamos diferente. Então, eu quero que você tenha a liberdade de defender o seu candidato, como eu tenho a liberdade de defender aquilo que eu acredito, e isso a gente possa fazer num clima de amor, de harmonia, né? E você pode voltar, continuar pensando do jeito que você pensa, eu posso continuar pensando do jeito que eu penso, posso ter as minhas escolhas, você também, sem que isso necessite agressividade ou medo, né? O medo é exatamente a vibração daquilo que você não quer. Então, se você está tomando decisões nessas eleições por medo, eu recomendo que você convide os seus ideais de liberdade, né, para que você possa entender que nós já passamos por um regime de exceção com a ditadura militar. Não tem sentido a gente, no pleno século XXI, estar se conectando à vibração do medo, da agressividade, do ódio, justificando isso, encontrando justificativa. Não há justificativas para viver com medo, porque isso
isso desqualifica a nossa existência. Isso nos coloca na visão de que o outro é o inimigo porque pensa diferente da gente. Não, pensar diferente é uma liberdade, isso faz parte. Nós não estamos aqui, não vivemos no mundo para que todo mundo pense igual, todos nós somos diferentes. Isso faz parte da diversidade. Respeitar aquele que tem uma opção sexual diferente, respeitar aquele que tem uma religião diferente, respeitar aquele que tem uma escolha política diferente, isso é exatamente o convívio, né? O convívio que nos traz a vontade de viver no nosso país com alegria, não sob o ímpeto do medo, né, de ser agredido, de ser agredida porque tem uma escolha sexual diferente, ou porque não é da religião que a pessoa acredita, ou porque não tem a mesma opinião política. Isso não faz sentido, gente. Vamos acordar para que a gente possa exercer o nosso papel cívico com amor, né? Não com medo, não com ódio, não com raiva, porque esse caminho é o caminho dos perdedores. Então, convido vocês a gente levar essa frequência, né? Seja qual for a sua opção, eu respeito a sua opção e você deve respeitar a mim, deve respeitar de qualquer pessoa. Isso não precisa haver agressão por se pensar diferente, né? Na verdade, todas as pessoas estão querendo o melhor para o país. Às vezes, as pessoas estão olhando por lentes de percepção diferentes. Tá certo? Então veja se o que você percebe através da sua lente é uma construção sua ou é uma construção de outras pessoas. O que eu faço é procurar entender a opinião do outro, porque se a opinião do outro for de fato muito interessante e for melhor do que a minha, eu adoto a opinião do outro, né? Isso é democracia. É você se abrir para ver a verdade e a verdade que você experiencia. E você não tem medo do debate, você não tem medo do diálogo, porque nenhuma opinião contrária à sua lhe ameaça. Quando a opinião dos outros lhe ameaçarem, é porque certamente você ainda não tem muita consistência naquilo que você acredita e você está vivendo no campo do medo. Liberte-se, convida a liberdade para a sua vida, que isso é um bem, né? É um bem que nós jamais deveremos abrir mão. Fique em paz, conecte-se, desperte-se. Na próxima semana teremos uma nova reflexão para você. Até lá.